Oi, amores e amoras! Tudo bom com vocês? Hoje nós vamos falar dos animais. Vocês gostam dos animais? Eu gosto. Será que vocês lembram dos barulhinhos que eles fazem? Vamos conferir. Que som é este? É o cachorro. Que bicho será esse? Muito bem, é o gato. Que som é esse? É a vaca. Que som é esse? É o macaco. Que som é esse? É o pássaro. Então, crianças, gostaram do nosso vídeo de hoje? Depois vai ter mais. Um beijo. Tchau!